Olá meninas, tudo bem? Mais um vídeo de Abrindo Caixas Tapoé. Esse é o da semana, gente, eu tô perdida. É o da semana, acho que é 50, se eu não me engano. É a segunda semana do PDA antecipado, tá bom? Esse meu pedido poderia ter dado dois terceiros níveis, porém eu cadastrei minha mãe nessa semana, então eu tive que passar um pedido no nome dela, então eu dividi, tá? Mas mesmo assim, ainda no meu cadastro eu peguei um terceiro nível, tá bom? Então, vamos lá, gente, esse PDA antecipado tá tão lindo. Desculpem aí, gente, não tiver muito aparentemente bem. Gente, tá tão quente, tão quente, tão quente, vocês não fazem ideia, tá? Então, eu vou começar mostrando o Nutrimedics pra você. Eu peguei pra mim essa sombra aqui, ó, que é a Cosmo. Que é essa lindinha aqui, ó, toda douradinha aí, ó, pra fazer uma make maravilhosa agora no ano novo. E essa daqui é minha, ela tá na promoção, tá? E de Nutrimedics foi só isso. É, vou mostrar pra vocês, ó, gente, tanto de copo. É a abertura de caixa de copos, tá? Deixa eu colocar aqui em cima. É, eu tive pedido de dois tamper slim que estava na oferta da hora, ó. Eles são de 350 ml, tive venda de dois. Eu não lembro quanto tava, acho que tava 25, 29, uma coisinha assim. Ele é com as medições aqui, ó, dos dois lados, tá vendo, ó? Ele é, tampinha assim, flip top, biquinho. Cozinha marsala, transparente, como vocês podem ver o saquinho dentro, tá? Então tive venda de dois. Tive venda novamente de mais duas caixas ideal. Aqui tem frango, olha, tá R$54 na vitrine. Acho que é esse valor, R$54. 1.4 litros, tá? Ela não é da mesma cor do PDA rosa que veio de freezer, tá? Não é. Ela é um tom mais escurinho, tipo um rosa queimado. Peças quadradas, abre um ladinho de cada vez, tá? Ela é assim dentro, toda flexível, linha freezer. Você colocar os filezinhos de frango aqui. Deixa eu pegar aqui. O papelzinho fica aí, tá? Olha só. Gente, vocês estão vendo essa marcaçãozinha aqui, ó? Essa marcaçãozinha aqui é pra vocês terem noção até onde vocês podem colocar o seu frango. Vocês não podem ultrapassar, porque alimentos no congelador, ele tendem a expandir. E se você colocar até aqui, um exemplo, o seu frango, ele vai expandir e a tampa vai estufar e vai poder rachar o seu jeitoso, a sua caixa ideal. Então vocês respeitem esse limite, coloca só daqui pra baixo, tá? Que esse espacinho aqui, na hora que ele for expandir, não ficar em contato aqui com a tampa e a tampa estufar. Tá bom? Então preste bem atenção nisso, tá? Olha só, aqui tem frango lindinho. Tive pedido também, ai, deixa eu pegar aqui, de mais um saleirozinho, ó. Ele é muito lindo, pretinho, com pezinhos, tá? Com esse detalhezinho branco aqui, ó, coisa mais linda. Pra abrir, ó, só levantar aqui. Ele é todo brilhante dentro, ó. Tô vendo? Todo brilhante. Ele é de 450 ml. Pra fechar, só dá um cliquinho aqui, ó. Fecho, tá, ó. Pretinho com um detalhezinho branco de pezinho. Tá na vitrine também, acho que é R$32, se não me falha a memória, gente. Porque pra lembrar é tanta coisa que às vezes a gente esquece. Quer falar com as meninas, né? Olha, quem quer falar com vocês? Dá oi pras meninas. Dá oi? Vai assistir com a Laura, vai. Pra mamãe gravar. Vai lá, vá. Vai lá assistir. Depois mamãe dá um negócio pra você, tá? Agora não pode não, tá bom? Toma isso aqui, ó. Ah, eu peguei a vitrine, tá? A vitrine 1. Se vocês quiserem que eu faça um comentando e folheando vitrine, vocês deixam aqui nos comentários, tá? Eu vou dar pro Isaac. Vai lá, toma. Peraí, gente. Pronto, meninas, voltei. É, tive venda também, que apareceu na oferta da hora, dessa Eco Tupper aqui. Ela é de 310 ml rosa. Gente, foi um trabalho pra me pegar, mas ainda consegui uma, ó, a minha cliente. Olha só, 310 ml, da pequenininha, tá? Eu não vou abrir porque você já conhece, eu já mostrei ali um vídeo aí. É, deixa eu ver o que mais. Tive pedido de um... Deixa eu abrir aqui. De um potinho de tempero da linha... Da linha PB, que é o de bicarbonato. Ele é de 140 ml, tá? Tá na vitrine. Então, quem não tem, esse daqui é lançamento. Ele é novo. Deixa eu tampar aqui. Olha só, que lindinho. Bicarbonato de sódio. Então, quem não tem, gente, aproveita e adquire, tá? Pra não ficar sem. Porque esses potinhos demoram tanto pra vir,
que depois são as clientes tudo doida querendo. Esse daqui tá vendido, mas pra quem quiser, eu tenho mais pra venda, tá? Tive pedido também de, ó, deixa eu arrumar aqui, que são esses daqui, ó. Que foram esses kitzinho aqui, que tá na vitrine também, que é da Bistrô. Eu tive venda de, deixa eu ver, deixa eu arrumar aqui. Tive venda de um joguinho. Dois joguinhos. E esses outros três aqui, ó. Tá? De dois joguinhos e meio. Ficou faltando só o orégano, acho que é. Aí eu peguei os meus aqui pra mostrar pra vocês. Esse daqui é o de cravo, ó. Tem até cravo aqui dentro. Tá na vitrine também. Você comprando o kit, os quatro sai, acho que é R$64, tá? Tampinha roxa. Esse daqui é o de noz moscada. Tampinha azul, um azul Serenity. Esse daqui é o de orégano. Orégano para finalizar. Tampinha amarela. Tem até orégano também. E esse daqui é bicarbonato de sódio, que é lançamento também. Tampinha vermelha. Esse aqui eu não coloquei ainda, não. Bicarbonato de sódio é super útil. Não sei se tá dando pra vocês verem, tá? E esses quatro aqui, vocês comprando os quatro, sai por R$64, gente. Tá caindo as coisas aqui. Deixa eu pegar. Mas não liguem que é assim mesmo. Aqui não corta nada. Até que eu não sei nem editar. Olha só que lindinho. Tá vendo? Da Bistrô. Todos esses daqui da... Só que da P&B também tá na vitrine, tá? Esses mesmo, com esses mesmos nomezinhos aqui. Bicarbonato, cravo, orégano e noz moscada. Continuando, gente. Tive venda também de mais um tamperalho. Esse tamperalho aqui lindo, maravilhoso. Ele tem esses furinhos aqui, ó. Quando você colocar o seu alho aqui, ele ter passagem de ar, né? Pra o alho respirar, tá bom? Ele não veda, ele é só de encaixe mesmo. Cabe de 3 a 4 cabeças de alho aqui dentro. É transparentezinho, ó. Tá vendo? É muito lindinho mesmo. Tá por R$22 no vitrine. Pra quem quiser, ainda dá tempo, ó. Lindo, lindo, lindo. Bem grandão, ó. Bem grandão mesmo. Também tive pedido, gente. Esse daqui não. Tive pedido de... dessa tigelinha maravilhosa aqui, que tava nas ofertas da hora também. Ela é de 500ml, tá? Essa cor linda. Ótimo pra armazenar alimentos cozidos. Toda brilhante por dentro, ó. Olha que linda. Essa já está vendida. Tigelinha maravilhosa. Também tive pedido de uma caixa de sal da Bistrô. Deixa eu pegar aqui a minha, ver se tá bem. Tá. Tive pedido de uma não, gente. Tive pedido de três. Essa daqui foi do Integrando Corações, tá? Tive pedido de três caixas de sal da Bistrô, que tá na vitrine, por R$32. Ela é de 1,1 litro. Peguei aqui a minha pra mostrar pra vocês, ó. Tô até um pouquinho cheio de poeirinho, ó. Sal para temperar. Olha só. Ela está na vitrine por R$32, eu acho que é isso. Tampinha verde, ó. Tá vendo? 1,1 litro, tá? Quem se interessar ainda dá tempo. Aí eu tive venda de 3. Tive venda também, gente, deixa eu ver aqui. De 2. Mais 2 porta detergente. Eu chamo porta detergente, mas o nome é Tupper Clean. Tupper Clean, tá, ó. Tive venda de 2. Nossa, todo mundo gostou do vídeo. Fiquei tão feliz que um monte de gente compartilhou. É tanto que tá com venda suspensa, né, na vitrine. Não dá pra pedir mais. Apareceu nas ofertas da hora, só que na minha até agora não apareceu, né? Mas na vitrine ele tá com venda suspensa já. Olha só, mas é muito lindo, gente. A pia fica maravilhosamente linda, tá? Fica tudo organizadinho, não fica aquela bagunça. Pena que tá suspenso, né? Pelo menos nas minhas ofertas da hora dessa semana até agora não apareceu, tá? Mas ele vai vir, tá na vitrine em 1, só com um valor diferenciado, tá? Por 55. Mas ele é muito lindo. Como eu falei, ele é de 1,5 litro. Tamanho da caixa de chocolate, tapioca, amido de milho da linha instantânea, tá? Ele vem com essa alça aqui, ó. Vou tirar aqui essa alça. E vem com essa outra partezinha aqui, que tem com os furinhos, pra não acumular água aqui dentro, ó.
e não a água. E tem esses pezinhos aqui, ó, pra quando colocar aqui e tiver água embaixo, não entrar em contato com a sua buchinha, tá? Ele é muito lindo e eu tô apaixonada no meu. E esses dois aqui já está vendido, da minha cliente Lourdes e da minha cliente Luciana. Elas já falaram: Alana, você conseguiu, né, pegar o meu? Eu digo: não, consegui. Já estão aqui, meninas, muito obrigada. Tive venda também de um modelo express que tava na oferta da hora também, da minha cliente Nilmara. Ó, ele é assim, ó, muito lindinho. É tipo o Burger Express, tá? Só que aqui ele é menorzinho, ó. Tá vendo? Aí aqui você desmonta e vai fazendo a modelação do arrozinho, do que você quiser, pra tá fazendo uma mesinha bem, bem graciosa, tá? Esse já está vendido também. Tava na oferta, só não vou lembrar o valor que estava. Olha que lindinho, tá vendo? Gente, vocês lembram de algumas semanas atrás que eu tive venda daquelas espátulas triangular e veio de outro modelo? Veio, não veio a triangular, aquela de cortar bolo, veio a outra parte. Vocês lembram? Acho que vocês lembram, né? E na minha caixa veio, ó. Chegou. Não fiz a ocorrência, acho que eles viram o erro, né? Porque a de todo mundo veio errada. E creio que todo mundo vai receber a correta, né? E chegou na minha caixa, ó. Eu fiquei muito feliz, né? Olha só. As clientes que pediram essa daqui, veio errada, ficaram com a errada. Pagaram errado, né? Aí aqui eu não sei o que eu vou fazer agora, né? Acho que eu vou vender pra elas, né? Até pra fazer o kit, né? Até pra fazer o kit, né? Que foram três peças. E agora elas compram essa outra aqui pra fazer o pazinho. Porque é daquelas que juntam aqui, ó. Tá vendo? Aí viu agora certo. Vem, né? A Tapoé faz uma coisa boa e depois faz uma coisa que deixa a gente triste. Depois eu vou falar pra vocês o que foi. Veio uma cartinha pra mim, tá? É, deixa eu ver. De pedido foi daqui da mesa, foi isso por enquanto. Ah não, tem isso daqui ainda. Tive venda de uma espátula de silicone. Essa daqui é a pequena, tá? Aquela com cabinho na cor chocolate. Ela pode ir ao fogo, tá? Você só não pode deixar ela de molho lá, tá bom, gente? Mas pra mexer um brigadeiro, alguma coisa lá no fogo, pode mexer de boa, tá bom? É, deixa eu vir pra cá. Eu tive venda também, gente, que tava na oferta pra Estrela, dos copos outdoor. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Tive venda de... Tava dois copos por 30 reais. Aí eu tive venda de seis. Foi seis? Isso, foi seis. Três conjuntinhos. Um. Dois. Três. Daqui, eles são de 330 ml cada um. Tem tampinha, ó. Olha só. Transparente, como vocês podem ver. E esses daqui já estão vendidos. Eu não tenho mais pra pedido, tá? Esses daqui já tem dona. Muito lindinho. Tava na oferta pra Estrela. Também, gente, ai, deixa eu colocar essa caixa aqui, depois eu mostro. Tive venda de muitos copos. Muitos copos. Foi, deu um trabalhão, gente, pegar esses copos na oferta da hora. Porque, tipo assim, aparecia e sumia. Nossa, eu fiquei, acho que uns 3 dias tentando pegar as quantidades que eu queria. Mas, graças a Deus, consegui pegar todas, tá? Apareceu na oferta esse copo Premier aqui, lindo. Tava 20 reais cada um, a unidade, né? Deixa eu ver de quantos ml ele é. Acho que é 410. É 410 ml. Isso, 410 ml. Na cor turmalina, tá? Olha só, ele é todo texturizadinho aqui, ó. E aqui é lisinho, de policarbonato, coisa mais linda. Aí eu tive venda de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14, 15, 16 e 17. Tive venda de 17 copos Premier, tá? Todos já estão vendidos. Não tenho nenhumzinho pra pronta entrega, tá? E ele é assim, lindo, lindo, lindo. Tava 20 reais cada um. Tive venda também
que apareça nas ofertas da hora, do copo super luxo, com fundinho laranja, que também deu muito trabalho pra mim pegar, mas consegui pegar todos que eu queria também, tá? Tava 2 por 50. Eu peguei o meu aqui pra mostrar pra vocês, tá? Ó, aí tava 2 copos por 50. Eu tive venda de 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, tá? Todos já estão vendidos também. Esse aqui eu peguei o meu pra mostrar pra vocês, ó. Ele é assim, ele é de... deixa eu ver aqui. Ele é de 295 ml, tá, ó. Ele é lindo, lindo, como o próprio nome já diz, super luxo. Tem esse detalhezinho aqui no fundo, ó, laranjinha. Coisa mais linda, gente. Sou apaixonada no meu. E todos esses aqui já estão vendidos. Oi, coloca aqui em cima. Também tive venda do copo Iris, que apareceu também na oferta da hora, tá? Foi um trabalhão. Se bem que na hora que meu site abriu, tinha 99 desses disponíveis. Aí eu gravei a quantidade que eu tinha vendido até aquele momento e pronto. Aí depois eu vendi mais e quando eu fui alterar, não tinha. Aí eu fiquei tentando e consegui. Tá? Esse daqui, ó. Esse é um roxo, tá? Ó, ele é lindo. Ele é grandão. Ele é de quantos? 530 ml. Gente, é muito grande. Ô, Isaac. Mamãe tá ocupada. Peraí. Ele é grandão, ó. Grandão, grandão, grandão. Eu tenho uns transparentes. Olha só. Ele é lindo. Aí tava 2 por 60. Aí eu tive venda de 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 copos, tá? Tava o conjuntinho assim por 60 reais. Então saía 30 reais cada um. Acho que era isso, gente, o valor. Acho que eu não tô enganada, não. E de copos foram esses daqui, ó. De venda. Gente, todos também já estão vendidos, tá bom? Vou colocar esse aqui, que esse aqui é meu. Do meu uso. É, acho que de pedido foi só isso, gente. Foi. Peraí que eu vou mostrar esse outro aqui. Essa lindeza aqui apareceu na oferta da hora, gente. Olha que linda que apareceu na oferta da hora. A garrafa térmica na cor Marsala veio nessa caixinha aqui, ó. Veio na caixinha, tá? Era só uma unidade por consultor. Tava 299. Gente, acabou muito rápido. Muita gente ficou sem. Muita gente mesmo. Na hora quando eu vi que eu abri meu site, que eu sempre, quando meu site abre, eu sempre tô lá de hora em hora e eu tô indo lá pra me ver se apareceu alguma oferta. E quando eu abri, que eu vi isso daqui, eu já gravei. Não tinha nem vendido, mas não quis nem saber. Já gravei. Aí, graças a Deus, já está vendida. Tive venda de outra, porém, no meu pedido não dava pra pegar. Eu pedi pra minha líder pegar no cadastro da minha mãe, só que não apareceu no site, né? Porque teve muitas vendas, então muita gente ficou sem. Mas se eu tivesse duas, as duas já tinha vendido. Mas essa daqui já tá vendida pra minha cliente Jaqueline. Olha que linda sua garrafa. Linda, linda, linda. Ela é assim, gente. Tô apaixonada nessa cor. Lindona, viu? Olha só. Dentro, por dentro. Tem aqui o informativozinho, ó. Pra você abrir, pra você deixar fechadinho direitinho a sua garrafa, tá? Vou fechar aqui. Olha que linda, gente. Linda, linda, linda. E essa tá vendida, vendidinha. Ela é de 1 litro, tá? Parece de 2 litros, né? Mas não é de 1 litro. Tem até aqui, ó. Não sei se essa daqui tem, mas na minha garrafa tem, informando que é de 1 litro. Essa daqui não tem, não. Na minha preta vem um nomezinho aqui, 1 litro. Só porque a minha não tá aqui. Mas é de 1 litro, tá? Ela é muito linda. Deixa eu colocar ela aqui direitinho, né? Porque coisa cara, gente. Carérrima. Deixa eu colocar aqui ela na caixinha, viu? Na caixinha. Linda, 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 linda. E como eu disse, eu cadastrei a minha mãe, né? Então, veio produtos do Integrando. Veio, eles mandaram essa joguinho de vitrine da vitrine 13. Mandaram esse guia aqui de novo consultor. Tá?
mandaram a bolsa, né? Que é do kit inicial, não vou abrir, que você já conhece. Ela é preta. Mandaram a bolsa. E veio, como ela entrou na semana do PDA, né? Veio pra ela a manteigueira e o guarda-suco, tá? Depois eu não vou abrir isso daqui não, porque eu vou mostrar outro pra vocês, que eu já abri. Veio a manteigueira e o guarda-suco. Então todos os novos consultores na semana do PDA vão ganhar isso daqui, ó. A manteigueira e o guarda-suco de 1 litro, tá bom? Tá disponível pra quem se interessar essa peça aqui. E do Integrando Corações veio um quick shake, que é de linha preparação. Ele com a marcação gravada na peça, tá? A tampa é vermelha. Tá disponível também pra venda. Veio uma caixa de sal da linha Bistrô, de 1.1 litro. Veio um jeitozinho nessa cor aqui, que eu acho que eles trocaram só a tampa. Tiraram a tampa do jeito... Aqui tem feijão e colocaram essa tampa branca, porque é da mesma cor, do jeitozinho. Aí veio esse jeitozinho aqui, que é linha de... Ai, gente, linha freezer. Veio uma linha para micro-ondas, né? Que é uma Crystal Wave de 1 litro. Veio essa daqui vermelha para levar o micro-ondas. Só abrir a tampa. Tá disponível também, ó. É, de micro-ondas tem esses pezinhos indicando que vai ao micro-ondas. Que não, na hora que você for esquentar, ela não vai entrar em contato assim diretamente com o prato, tá? Para ter a circulação de ar para esquentar o seu alimento por completo. Tá bom? E deixa eu ver, tem mais alguma coisa? Deixa eu ver, linha freezer, linha micro-ondas, linha armazenar, linha preparação. Acho que é isso. Acho que eu não tô esquecendo de nada não. Isso aqui é o kit inicial. E ainda veio a bolsa que eu coloquei aqui embaixo, tá? Todas essas peças estão disponíveis pra venda, pra quem se interessar. Tá bom, gente? E veio cartinha pra mim, como eu falei, né? Veio... Ah, e o incentivo da semana da minha mãe, tá? Veio também um... Veio com 299, veio um quick shake. E ela ganhava, né? No caso, ela ganhava e eu adquiria por um determinado valor lá. Aquela caixa floral de 10 litros, folhagem de 10 litros, né? Que era aquele porta-tudo. E não veio... O meu já estava até vendido para minha cliente Jaqueline. E o outro, né? Eu ia sortear para as minhas clientes, ia colocar como sorteio agora nessa vitrine, mas veio faltando as duas caixas de 10 litros, né? Né? Aquela grandona que ele porta tudo. E aqui fala que esse produto será incluído em sua caixa durante os períodos da semana 52 à semana 5. Caso você não tenha ficado ativo durante esse período, não se preocupe, você pode retirá-lo com seu distribuidor. Eles informaram que informamos que recebemos e processamos o seu pedido contendo o porta-tudo folhagem de 10 litros, ilustrado na página 14 e 15 da revista VP, da 13. Em função do alto volume de produção, infelizmente o mesmo será atendido como atraso. E como pedido de desculpa, eles me enviaram essa refriline aqui, ó, redonda. Um pro meu pedido e um pro pedido da minha mãe, né? Ela é de 1.1 litro. Eu fico muito triste, gente, porque a minha já tava vendida. Por mais que venha o pedido de desculpa, por mais que venha depois, mas querendo ou não, a gente vai ter que passar... É constrangedor, né? Porque, tipo assim, principalmente a minha cliente, eu já vendi a minha e a cliente já pagou. Ela já pagou, né? Mas fazer o quê, né? É assim mesmo. Ó, aí veio essa refriline aqui. Redonda da tampinha rosê. Veio duas, tá? As duas eu não sei o que eu vou fazer, mas eu acho que eu vou fazer uma confraternização para as minhas clientes. Então, vou colocar pra brinde lá no meu grupo, se Deus quiser. Tá bom? E de pedido, gente, foi isso. Tá bom? Eu vou mostrar pra vocês agora o PDA antecipado. Que tá maravilhoso. Foi terceiro nível, tá? Tá até ali, gente, ó. Tá vendo, ó? O chefe Júnior... E as maravilhosas, já tá vendido, a moça falou que queria. Já está vendido pra Ana, né? E então vamos lá. Vamos lá pras lindezas aqui, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês, cadê a outra parte? Ah, não, tá aqui. Ele é composto por quatro pratos. Eu vou mostrar
Um pouquinho aqui, mas eu quero gravar, quando eu terminar aqui, eu vou gravar um vídeo mostrando, eu vou desembalar tudo e vou mostrar ele bem detalhadamente pra vocês. Melhor ainda, tá? Mostrar qual o primeiro nível, essas coisas assim. Ó, vem 4 pratos Postmin. Ele não é linha micro-ondas, tá? Ele não vem nem com nenhum informativozinho dentro, tá bom? Ele é muito lindo, eu tenho 4 deles, eu tenho 2 brancos e 2 pretos. Eu achei ele, e eu gosto muito. Ó, ele é assim, ó, lindinho, e eles se encaixam perfeitamente um em cima do outro, ó, pra ocupar menos espaço na hora que você for guardar. Aí vem 4 pratos Postmin, lindo, lindo, lindo. Vem uma mantegueira, ela é vermelhinha, ó, olha só, ela é toda texturizadinha aqui, ó, tá vendo o barulhinho? E você coloca o seu queijo, seu queijinho aqui, sua manteiga aqui, ó. Tá, ela é muito linda. Vem essa daqui também, uma figueira. Vem, acho que tá, cadê o outro que eu abri, gente? Tô perdida aqui. 1, 2, ah, tá certo. Vem 4 xícaras, tá, ó. 1, 2, 3... 4 xícaras. Essas xícaras são de capacidade delas, são de 180 ml. Ela é muito linda, ó. Essas daqui já estão vendidas, essas xícaras, mas eu vou pegar as minhas, podem ter certeza. Olha só, linda, linda. Só se eu não conseguir passar pedido, né? Mas eu quero sim. Ó, ela é texturizadinha aqui, ó, fosquinha. Olha só. Voltei, gente. Então, ele é texturizadinho aqui, as xícaras, ó. Ela é linda, linda, linda. Vem com esse pirizinho aqui, ó, pra você encaixar sua xícarazinha aqui. Todo vermelhinho, ó. Lindo, lindo, lindo. Com essa bordinha maior. Olha que lindo, gente. É muito lindo. Olha só. Essas daqui já estão vendidas, essas xícaras. Vem um guarda-suco, que poderia ter vindo a garrafa, né? No lugar, né? Mas tudo bem. Vem esse guarda-suco aqui, ó, de 1 litro. Acho que é 1 litro, gente. Deixa eu ver aqui. É 1 litro mesmo. Isso, é 1 litro, ó. Eu tenho um desse daqui, só que o meu é laranja. Eu gosto também muito, muito. Dá pra você colocar farinha, dá pra você colocar... Ah, gente, o que você quiser. Olha só. Lindo, lindo esse vermelho. E vem a... queijeira, que essa daqui é a queijeira extra grande. Já veio a mini, já veio a pequena. Essa daqui é a extra grande. Tem uma maior que essa ainda, tá? Olha o tamanho dessa bicha. Olha só, gente. É muito linda, tá? Gente, eu só tenho uma queijeira. Mas eu tô, confesso pra vocês que eu tô apaixonada nessa queijeira, porque ela é linda demais. Linda demais. Linda demais. Linha Smart. Olha só a bandeja. Você pode colocar aqui o queijo que é mais molhadinho, né? Porque ele não vai derramar. E aqui em cima, nessa outra parte, você pode colocar o queijo que é mais sequinho. E ele é assim, ó. Você não pode... Aqui tem uma peliculazinha, tá, ó. Você não pode furar. Não sei se dá pra vocês verem. Vocês não podem furar, porque senão vai perder totalmente a proposta que é essa queijeira, tá? Porque esse furinho aqui vai manter o seu queijinho mais, por mais tempo conservado, tá? Então ele encaixa das duas formas. Tanto assim, né? Quanto do outro lado, assim. Opa! Olha só. E ela é muito grande. Deixa eu pegar aqui a minha caixa de arroz. Ó, deixa eu pegar aqui a caixa de leite em pó. É maior que a caixa de leite em pó, ó. Deixa eu pegar aqui minha caixa de açúcar, tá? Pra vocês verem. Ainda é maior. A queijeira ainda é maior, porque tá pesado, gente, ó. Mas a queijeira ainda é maior, olha só. Olha o espaço. Então, se você quiser fazer de boleira, como as meninas estavam falando no grupo... Dá pra você colocar o seu bolo aqui perfeitamente, porque vai caber. Nossa, é muito grande. Deixa eu pegar aqui a minha... a tampa da minha boleira, pra vocês terem noção. Que tá até com bolinho. Olha só. Olha, tá vendo? Cabe, gente, vai caber um bolo aqui de boa, tá? Quem quiser colocar bolo, vai caber perfeitamente o seu bolo aqui.
Ela é muito linda. Muito linda. Tô apaixonada nessa queijeira aqui. Não sei se eu vou ficar com uma. Essa daqui não tá vendida ainda, tá, gente? Quem se interessar, um precinho maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Quem participa do meu grupo sabe que os preços são maravilhosos. Não compra quem não tem dinheiro. Mas que são bons, são. Olha só, vem com o nomezinho Tupperware aqui, ó. Tá vendo? Toda desenhadinha, coisa mais linda. E por último, mas não menos mesmo importante, que é o nosso porta-pão, gente. Ele é assim. Eu não sei quantos litros que ele é, porque não vem aqui na peça, não vem num papelzinho, né, na etiquetinha. Não fala quantos litros que é. Só fala Smart Porta-Pão Plus. Só isso. Deixa eu tirar aqui o saquinho, e ele é assim, ó, grandão. Olha que legal o site daqui, eu não tinha nem visto. Ó, ele é assim. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Ele tem uns detalhezinhos aqui, ó. Tá vendo? Esses detalhezinhos aqui em toda a borda. Não sei se você, ó. Tá vendo? Aqui dá pra ver melhor. Ele é todo assim, esses detalhezinhos, que também, eles são furadinhos, tá? Esses daqui não. Esses daqui não são furadinhos. Mas esses daqui são, ó. Tá vendo? Que é os dessas partezinhas aqui. São furadinhos. E ele, ó, se desencaixa aqui, ó. Tira essa tampa. Tá vendo, ó? Tira a tampa. Até pra você, na hora que você for lavar, né? Higienizar melhor. Ele é todo texturizado aqui no fundo, ó. Tá vendo? Ele não vem com a tábua, tá, gente? Não vem. Poderia ter vindo, né? Mas não vem. Ele é muito lindo. Esse também já está vendido. Mas quero um pra mim. Vem a tampa. E ela vem esses... Como já tá vendido, eu não vou colocar, tá? Ela vem esses pneuzinhos aqui, ó. Pra encaixar. Vem quatro, né? Quatro. Isso, quatro. Mas aí vem mais. Acho que é pra deixar de reservinha ou aqui embaixo. Precisa não. Precisa não. Porque, ó, esses pininhos aqui, pra você, essas borrachinhas, pra você colocar aqui, tá vendo? Que na hora que você for colocar assim, você... Ela não fica totalmente em contato com o lugar onde você for colocar. Tipo, dá aquela alturinha, ficar mais um pouquinho alta, sabe? Aqui embaixo. Olha só, acho que vocês estão me entendendo, né? Mas ela assim, não pode riscar, tá, gente? Ó, já tem um informativozinho aqui, ó. Não passar a faca. Não sei se dá pra vocês verem. Oh, meu Deus. Ó, a facazinha aqui. Senhor. Não sei se dá pra vocês verem. Mas aqui tem, ó. Uma faquinha aqui, ó. Ai, não sei se tá dando pra vocês verem. Então, por isso que eu poderia ter vindo com a tábua, né? Porque ficaria melhor, já que aqui não pode cortar. Vou mostrar pra vocês. Mas não dá pra ver. E vem com esse informativozinho aqui. Vem com esses pininhos, gente. Eu tô apaixonada nesse porta-pão. Ele é muito grande mesmo, tá? Grandão. Olha só, que lindo. Ele é todo branco, tá? Lindo, lindo, lindo. Então, esse é o nosso PDA antecipado da vitrine 13. Ele vai vir vigente na vitrine 1 de 2019, tá? Tá disponível aqui duas mantegueiras, um guarda-suco e a queijeira, tá bom? Pra quem tiver interesse, eu vou deixar meu contato aqui no bloco de informações. Quem quiser entrar e adquirir alguma coisa, tá bom? Só falar comigo, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal se ainda não foi inscrito. Ative o sininho pra receber as próximas notificações de vídeo, tá bom? Vou deixar meu Instagram também, me sigam lá. E era isso. Um super beijo, tchau e até o próximo vídeo.